O amor supera todas as diferenças. Estamos aqui reunidos hoje para celebrar essa união. Aceita um ao outro na saúde e na doença? Boa noite a todos. Hoje estamos aqui para homenagear uma pessoa muito especial que é a noiva mais linda, né? A noiva Jéssica. Aplausos para a Jéssica, pessoal. Ela merece. Jéssica, sinta-se orgulhosa em receber essa loucura de amor. Você é especial e merece tudo que existe de melhor. Hoje, Jéssica, alguém que te ama demais, que é o seu maridão agora, né? O David. Ele resolveu fazer essa loucura de amor para demonstrar o quanto você é importante, o quanto você significa na vida dele, né? Por esse dia tão importante, esse dia tão especial. Nunca se apaga da nossa memória, né, pessoal? Dia do casamento de vocês. E é por isso que nós, da equipe Som da Alegria, estamos aqui. Então, Jéssica, prepara o seu coração para fortes emoções. Jéssica, trouxemos para você uma linda mensagem. Uma mensagem que ela foi preparada e escolhida com muito amor e carinho pelo seu marido David, que diz assim: eu imagino quanto você deve estar feliz nesse momento. Sabemos o quanto essa data foi esperada e sonhada, e hoje estamos aqui, realizando esse sonho. Estou muito feliz, e mais feliz ainda em ver em seus olhos o brilho do amor. Peço a Deus que jamais deixe essa chama se apagar e desejo que nossas vidas sejam sempre regadas, sempre de amor e confiança. Quando duas pessoas se amam, dividem sempre esses sentimentos nobres e verdadeiros. Fazem com que o amor prolongue e dure para todo sempre. Sabe, meu amor, gostaria de dizer a você muitas coisas, mas hoje o que eu quero mesmo é torcer pela nossa felicidade. É desejar só coisas boas para nós dois, pois eu sei que Deus já celebrou essa união no céu e com certeza tem muitas realizações em nossas vidas. Desejamos que esse casamento esteja sempre em união plena. Deixo registrado aqui hoje, através dessa loucura de amor, a declaração de um homem que sempre será apaixonado por você. Jéssica, então, essa loucura de amor, ela foi enviada com muito carinho, com todo o amor do mundo, pelo seu esposo David, que te ama demais, e desejando a vocês dois muita sorte, muito sucesso nessa nova etapa do casal. Tá bom, Jéssica? E agora, para comemorarmos esse momento, que é um momento tão importante, um momento tão especial, receba pelo seu marido, vamos! Não pode apagar nem as ondas do mar. Para longe, o que aconteceu foi um plano de Deus. É tudo amor.
A homenageada do dia gostaria de agradecer a loucura de amor. Vem aqui, Jéssica. Primeiramente a Deus, né? Porque nada disso teria acontecido. E dizer que o preço foi alto, né? Mas hoje saí vivendo o melhor de Deus. E que eu te amo. E ele sabe que eu sempre quis uma loucura de amor desde o começo do namoro. E ele fez essa surpresa e eu não imaginava. E eu quero dizer, amor, estamos aí pro que deve e é. E eu te amo. E o marido David gostaria de deixar uma mensagem especial? Fica aqui do ladinho da sua esposa. Só tenho a agradecer a todos, primeiramente a Deus, e agradecer o grande amor da minha vida, por tudo. Nesse pouco tempo, mas dizer que eu amo ela muito. E os familiares, amigos, gostariam de deixar uma mensagem especial para o casal? Damos graças a Deus, né, por essa grande bênção. Nós sabemos que quando o Senhor nos promete algo, o inimigo ele luta para tentar nos frustrar. Mas quem falou foi o Senhor, está aqui mais uma promessa cumprida. Eu só tenho a agradecer a Deus por essa bênção, porque a bênção de vocês é a nossa bênção. Queremos desejar, eu, meu filho e meu esposo, minha família, para vocês, o melhor de Deus, muitas felicidades. E agradecer a Deus. Pela vida de vocês dois, porque foi um grande presente que o Senhor me deu. Tenho vocês como meus filhos na fé. E pra mim a vitória de vocês é a minha vitória. Foi muito choro, mas o Senhor deu essa vitória pra vocês, poder ver vocês dois felizes. Amém. Quero agradecer a Deus também pela vitória da Jéssica e do David, que é a nossa vitória. Dizer que eu tô muito, muito, muito feliz mesmo por vocês. E é dizer que nós te amamos muito, muito mesmo. E que esse é só o começo do que Deus vai fazer pra vida de vocês, tá bem? E aí, mocidade? Eu quero agradecer a Deus, porque desde de tudo eu tava com ela. O David, dá uns tapas nele, mas hoje eu abraço, gente. Mas eu tô muito feliz por essa vitória e Deus vai conceder muitas coisas nessa família. Logo, logo vem uma menininha aí. Eu quero agradecer e estou muito feliz porque desde o começo, né, da família, 16 anos. Então, beijo, tchau. Primeiro quero agradecer a Deus, como todo mundo falou. Falar que tudo que eu passei com ela, eu vi ela chorando e ver ela assim, hoje eu me emocionei muito, mas não chorei porque também não queria ver ela chorando porque ela tá muito linda. E falar pro Deus que eu tinha muita raiva dele, mas agora pra mim não ter mais e que Deus tem muita coisa pra fazer na vida deles ainda. Só isso. Boa noite a todos. Quero dizer que nós estamos mega felizes por você. Participamos das suas lutas, oramos juntas e até aqui o Senhor te ajudou, te sustentou e fiel a Deus para aperfeiçoar a obra que Ele começou. Que o Senhor venha continuar concluindo todos os seus sonhos, os projetos de vocês dois, David e Jéssica. Quero dizer que eu amo muito vocês, amém? Em nome de Jesus. Eu também só quero agradecer a Deus pela vida de vocês dois. Dizer que eu amo muito a Jéssica, amo muito o David. E que eu só tenho a agradecer a Deus por tudo que ele falou que ele iria fazer na sua vida e que ele fez. E como a Thalita falou, né? É só o começo das grandes coisas que Deus ainda vai realizar. Você merece. Boa noite a todos. Para mim é uma grande honra participar, né, dessa vitória, a qual nós participamos das lutas, dos choros, mas o Senhor Ele nos sucedeu. Está nessa noite para parabenizar os dois por essa vitória, que é só o começo de muita história que o Senhor tem a escrever. Parabéns. Eu só quero desejar toda a felicidade do mundo pra Jéssica, que é minha cunhada, e pro David, e falar assim que vocês sejam muito felizes, muito mesmo, e que em todas as minhas orações vocês estão presentes. A mocidade tá que tá, hein? Assim, eu quero desejar toda a sorte de bênção, né, na vida do casal.
Que Deus continue abençoando a vida de vocês. Como diz a palavra, esperei com paciência no Senhor. E eu creio que vocês esperaram com paciência no Senhor. Hoje o Senhor está honrando e abençoando a vida de vocês. E eu creio e profetizo que Deus vai continuar abençoando, amém? E vocês ficam atentos que vocês falaram, deixa eu falar. A Yane vai falar. Aí, aplausos para a Yane. Tudo bem, Felipe? Peraí, Felipe. Deixa eu diminuir o som. Vamos lá, pessoal. Agora o Felipe vai deixar um recado. Vem cá, Felipe. Vem cá, Felipe. Fala assim, parabéns aos noivos. Parabéns às noivas. Bom, agora... Por nada. Agora, aplausos para o casal. Jéssica e David merecem tudo que existe de melhor, né, casal lindo? Merece, né? E para finalizarmos essa loucura de amor, nós, da equipe Som da Alegria, agradecemos a atenção de todos vocês e desejamos uma excelente noite. E ao casal desejamos tudo que existe de melhor, que o amor que existe seja baseado sempre na fidelidade, no respeito. E nunca esqueçam que vocês são merecedores de tudo de bom que a vida pode oferecer. Lutem, persistam, mas nunca desistam. É o que deseja a equipe Som da Alegria. Meu amor é verdadeiro, meu amor é pra ficar. Vou me dar com ninguém, e eu sempre vou te amar. Quero teu amor, todos os minutos e segundos. Com o teu amor empreendo a vida inteira e o tempo não pode
sei que